Ele prevê que esse educando, ele passa por um processo de vivência desde a sua produção e o seu desenvolvimento cognitivo até o seu saber enquanto sujeito, enquanto cidadão. Eu queria destacar a importância do MOVA na realização dos sonhos de pessoas. Pessoas que vêm sonhando há muito tempo. São sonhos deles, são sonhos que eles vêm alimentando e precisam realizar. Somos 14 monitores do Núcleo Sul Sergipano. Elas estão aqui reunidas na nossa formação semanal. Aqui nós estamos colhendo informações sobre as condições das turmas, as principais dificuldades, as principais potencialidades e oportunidades que existem para a superação dos problemas levantados. Para a Petrobras, participar de uma iniciativa que visa a alfabetização compõe aquilo que nós temos e reconhecemos como grande valor da Petrobras, que é a promoção do Brasil através da sua tecnologia, do seu conhecimento e de toda a contribuição que ela pode dar para o desenvolvimento do país. Alfabetizar tem a ver com o que se pretende para um
Brasil desenvolvido e rico, porque é rico sendo um país de direito. E a alfabetização é uma questão de direito. Nós, da Federação Única dos Petroleiros, temos muito orgulho de, nessa próxima etapa que se fecha agora do MOVA, completarmos a alfabetização de 170 mil brasileiros. Imaginamos que um país desenvolvido, um país que cresce, é um país que olha para a sua gente, é um país integrado, é um país que tem organizações vivas na sociedade civil. E a Federação Única dos Petroleiros, através dos seus sindicatos filiados, se articula com a sociedade civil organizada e faz o papel de maneira integrada das pessoas no seu meio, nas suas organizações, na sua comunidade, ser alfabetizada. Há muitas dificuldades de atender a um grupo como esse por questões também de segurança, por questões de espaço e, sobretudo, por conta de uma cultura de achar que o preso é aquela pessoa que está excluída definitivamente da sociedade, quando ele é um partícipe da sociedade e deve permanecer ativo e preparado para enfrentar a sociedade e conviver com ela. Esse projeto ele nos dá a oportunidade de nós trabalhar a nossa realidade. A gente se sente muito à vontade falando do nosso cotidiano, do nosso dia a dia, o que realmente está acontecendo com a gente. Por exemplo, o nosso tema gerador é desemprego. 80% das nossas pessoas aqui são desempregados. Trabalhar autônomo na praia, não tem um emprego fixo, não tem um salário fixo. E isso a gente se sente à vontade trabalhando a nossa realidade dentro do projeto, dentro dessa alfabetização, dentro desse ensino. Thank you.
vejo os meus filhos lendo alguma coisa. Se eu quero saber de alguma coisa, eu peço eles para ler para mim, porque eu não sei. Eu me sinto muito mal de não saber ler. Agora eu já sei fazer o meu nome, porque eu não sabia fazer o meu nome todinho. Agora eu sei, eu já escrevi na minha carteira de trabalho o meu nome, que eu botava era o dedo. Eu não sabia. Nesse projeto aqui está sendo muito bom para nós, que não sabe nem ler nem escrever. Sempre dou conselho, ó, e nunca pare de estudar. Se a pessoa que para de estudar, perde tudo. Que nem eu perdi agora, não. Agora eu tô construindo uma vida nova.